Olá, voltando com mais um vídeo para vocês. E o vídeo de hoje é como eu uso lenços no cabelo. Vamos lá? Então, a primeira opção é essa, tá? Vou mostrar a vocês como é que eu faço. Vamos lá. Então, eu pego o lenço e faço um triângulo no lenço, tá vendo? Um triângulozinho e jogo aqui por cima do cabelo e amarro. Eu posso amarrar ou por cima do coque ou por baixo, tá? Eu vou amarrar agora por cima do coque pra mostrar a vocês, tá bom? Pronto, amarrei por cima do coque. E agora, ó, como é que tá? Viu? Essa é a primeira opção. Vamos à segunda opção de como eu uso isso na cabeça. A mesma coisa eu vou fazer com esse, tá? Eu vou dobrar, fazer um triângulo. Então, aí eu fiz o triângulo, botei aqui em cima da cabeça e vou amarrar na parte de baixo agora, tá? É uma outra opção que eu faço para usar o lenço na cabeça. Olha como já fica diferente. Já muda, né? Essa é a segunda opção, tá bom? Pronto, essa é a segunda opção. Fica um charme, né? Agora vamos à terceira opção. Terceira opção, eu vou usar um lenço enorme, grande, tá vendo? E vou fazer desse jeito. Eu vou dobrar ele assim, tá? Eu vou dar mais outra voltinha e vou deixar ele nessa posição aqui, tá? E o que é que eu vou fazer? Eu vou colocar aqui. Aqui atrás, eu vou girar duas vezes, tá vendo? Girei. Aí aqui eu puxo bem, tá? Pra ele ficar bem certinho. Escondo as pontas aqui por baixo. E vou ajustando, tá? E essa é a terceira opção. Gente, não esqueça de se inscrever aqui no canal e de dar um like nesse vídeo, tá bom? E vamos à outra opção? Vamos lá? Vamos de lencinho azul agora. Esse aqui eu vou enrolar o lencinho também várias vezes, mas em triangular, tá? Pronto, fiz um triângulo, aí eu vou enrolar aqui ele, ó. Enrolar, enrolar várias vezes, tá? Venho aqui, amarro atrás, essa é outra opção de usar o lenço, super estilosinho. Pode colocar o óculos de sol. Se quiser botar um chapéu por cima, também pode colocar. E essas são as opções que eu uso como lenço na cabeça. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esqueça de se inscrever, de dar um joinha. E se puder, compartilhar para outras pessoas mais assistirem e aprender como podem usar lenço no cabelo.
Tchau!